de atrações culturais. Isso mesmo, para você se programar e se divertir. Afinal, o fim de semana está só começando, né? E tem muita atração legal para você que não quer ficar em casa, viu? O SBT Interior te ajuda a escolher. Vamos conferir. Apague essa luz que eu tenho tanto amor para te dar. A gente começa com teatro na nossa região. Hoje à noite, a partir das 8 horas, o grupo Magilut apresenta ao público do Sesc de Rio Preto o espetáculo Dinamarca. A peça conta a história de um grupo de amigos que celebra os bons tempos, falando de coisas simples da vida, mas que são essenciais. A apresentação será no Teatro do Sesc. E atenção, pois os ingressos são pagos e devem ser retirados com antecedência na bilheteria. Sei que agora deve estar impressionando os anjos com sua risada, mas de você faz tempo que não ouço nada. E no mesmo horário, os portões do Catanduva Rodeio Festival vão se abrir ao público para mais uma noite de muitas atrações e música sertaneja. São mais de 30 anos de tradição e hoje tem dobradinha. O primeiro a subir ao palco é o cantor Gustavo Mioto, com todo o romantismo. Onde já se viu um anjo desses perdido na rua? Logo depois entra no palco a dupla Thaeme Tiago, que promete tirar o público do chão com todo o sucesso da carreira. A apresentação acontece no Clube do Rodeio, que fica na Rua Olímpia, número 1267, na Vila Guzo. Os ingressos são pagos. E o domingo será marcado por diversão. A partir das 3 horas da tarde, no Sesc de Rio Preto, a companhia Navega Jangada vai apresentar o espetáculo Nas Terras de Kublai Khan. A peça conta a história de Marola, uma personagem que adora contar histórias. Atraída pela ideia de se tornar uma artista, ela tenta permanecer em um ensaio para contar todas as experiências ao público. A entrada é de graça. Pouco mais tarde, às 4 horas deste domingo, também vai ter apresentação de peça teatral. Só que no Sesc de Birigui, o grupo Morfeus Teatro apresenta o espetáculo Berenices, que conta sobre o aprendizado de perceber e lidar com seus pensamentos, sentimentos, medos, dificuldades e expectativas sobre os outros. A entrada é gratuita.